Meu primeiro centavo com mais um vídeo por aqui. E o vídeo de hoje, vamos falar de uma coisa aqui séria, que muita gente aí tá falando, né? Pô, dizendo assim, ah, você tá mentindo, cadê os resultados, cadê isso? E eu vi uma propaganda de um cara e depois desmascararam ele. O cara postando foto com Porsche, com casa, bonita mansão e tudo. E até aí tudo bem. Apresentando um produto. E nesse produto, quando a pessoa entrava, muitos falaram, até o outro rapaz falou e mostrou prints. Quando entrava na plataforma que ele fez, era a compra de um curso. Ele explicava e tudo. E era para vender mais coisas. O cara simplesmente alugou aquele carro, alugou aquela casa e tudo. E simplesmente ele vendeu o produto dele através de uma venda de um curso que a pessoa entrava na plataforma lá, dizia que era gratuitamente, mas era a venda de uma outra coisa e a venda dos produtos dele. Dos cursos que ele estava fazendo. E um curso realmente que o outro falou, um cara famoso, falando assim, um cara famoso. Ele falou que realmente não explicava absolutamente nada. Igual o cara falou. O outro falou, ah, você vai ganhar R$ 900 em 2 minutos. Se você pesquisar no YouTube, tem um monte de gente com essa proposta aí. Gente, não existe isso não, não existe isso. Isso aí... É a picaretagem, como diz o amigo meu lá, né? É picaretagem. O que você tem que fazer, eu vi, ó, muitos aí na época que eu vi os primeiros vídeos dessas pessoas, aí você vê que é verdadeiro, como é que o cara começou. Do nada, até pior que esse cenário aqui, ó, dos livros aqui, ó, cenário que sempre muda todo dia. Começou lá fazendo os videozinhos dele. Hoje em dia o cara se tornou uma pessoa poderosa. A pessoa ela pode não ter nenhuma instrução. Tanto que esse aí é um professor de letras. Mas você vê o que ele fala e o que ele prega. Ele é verdadeiro. Ele dá consultoria até para pessoas, até para empresários. E isso não é picaretagem não, porque o que ele ensina, o que ele prega é verdadeiro. Agora, aqui eu não posso chegar e falar as coisas até agora que eu não conquistei. Tô falando, tem coisas aqui que eu tô fazendo que vai demorar alguns meses ou um ano. No máximo é isso, mais ou menos. Mantendo essa constante. Mas eu não posso mentir aqui e começar a falar coisas fantasiosas. Eu não posso mentir aqui e ficar falando coisas que não existem. Porque eu sei que muitas pessoas que me conhecem há anos, elas vão chegar aqui e vão falar, ué, como é que conquistou isso? Né? E olha que tem gente que fala bobeira, tem gente aí, eu já vi pessoas que começaram videozinhos aí, nos primeiros vídeos, praticamente numa situação precária. Hoje em dia eles estão fazendo vídeos, produções excelentes e tudo. E você vê que durante os vídeos eles foram crescendo. E ainda tem gente que ainda critica ainda. Tem gente que fala, ah, esse aí, os Illuminati adotaram ele, os maçons adotaram ele. Não, nada a ver não. Isso aí foi a atitude deles. A atitude deles que fizeram eles mudarem. Então, gente, eu não posso ficar aí falando as coisas como muitos disseram que eu tô mentindo, não. É isso que eu falo, é isso que eu prego, não tem nada de espetacular, não. Isso eu deixo para posteridade. E alguns vídeos eu vou postar, sim, que eu guardei, eu vou postar na medida que eu for conquistando mais coisas. Eu quero que as pessoas... acreditem nisso, que a pessoa ela pode começar do nada. Inclusive, isso, uma pessoa, ninguém vai poder te ensinar. Um contador, um consultor, essas coisas todas. Eles não vão poder te ensinar, que é a vivência. Eu acompanho e estou acompanhando muita gente que não
tem nada, que não tinha nada e agora está começando a conquistar as coisas. Tem gente que está pagando as suas contas através disso. Tem gente que fala: ah, você aí agora tá andando com... O problema é, eu tô andando sim com essas pessoas, porque essas pessoas, elas têm um propósito na vida, sim. Elas têm um propósito, e um dia elas vão falar aqui e vão mostrar foto da época quando elas eram ferradas. Porque isso aí não é de você, isso aí é uma vivência. Às vezes o que você aprende numa instituição de ensino não é o suficiente. Você vai aprender com a sua vivência. Vai aprender lendo mais livros, lendo mais coisas, se informando mais, tendo experiência. E isso é uma coisa que você vai levar para sempre. E outra coisa, procure sempre um caderno. Um caderno desse aqui do Walking Dead, né? Para você anotar as coisas. Para você anotar as coisas. E você construir a sua vida, construir o seu futuro. Isso é essencial. Isso aí não é para qualquer um, não. Eu, há muito tempo, eu não acreditava nessas coisas. Eu não acreditava nesses ensinamentos. Achava isso tudo bobagem. Mas eu, depois de um tempo, acreditei que isso é simples. Isso é simples. Isso é com o tempo, com a experiência, com a organização. A reconstrução depende de você, sim. Depende da sua mudança de vida, do seu direcionamento e da sua constante. Apenas isso. Tem coisa realmente que ainda tenho desconfiança ainda, que uma pessoa fala uma coisa, outro que fala uma coisa, e você fica com medo de você aplicar em determinadas coisas, porque você não tem a experiência disso. Mas com o tempo, eu tenho certeza que eu vou aprender. Vou aprender e vou começar a investir nessas coisas. Com o tempo a gente vai perdendo medo, né? Até o próximo vídeo, pessoal. E não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal, né? Vamos cada dia agora rumo aos 2.000.